Calma, porque...
Cansados. A organização disse-nos que nós só podíamos tocar três temas apenas. Para finalizar, nós lamentamos, mas tem que ser para que todas as bandas possam tocar, percebem? Não, não dá tempo. Vamos tocar então Smoke on the Water, ok? E... Gostaríamos de chamar ao palco os amigos que fizemos hoje aqui no Barreiro. Ok? Ibéria! Ibéria! Este tema
Smoke
Smoke on the water, a fire in the sky.